São pessoas de todas as classes sociais, do mais abastado ao menos afortunado, do mais alto ao mais baixo, de todos os quadrantes políticos de convicções diferentes, que entram no livro de José Ávila, que foi lançado na segunda-feira de Santo Cristo. Este é um livro que serve para honrar todos aqueles que, de uma forma ou de outra, marcaram o seu tempo na Graciosa. José Ávila, deputado regional, mas acima de tudo orgulhoso graciosense, expunha as suas crónicas num blog graciosense e, após insistência de Carlos César e Vítor Rui Douros, o que era digital rapidamente passou a papel numa compilação que registra 26 nomes e as suas vidas. Carlos César, ex-presidente do Governo Regional dos Açores, foi convidado pelo autor para escrever o prefácio do livro. A amizade que liga o anterior governante ao graciosense é de longa data e, por isso, Carlos César fez questão em marcar presença no lançamento desta obra. Ele, para além, enfim, da amizade que nos liga, isso seria o menos importante para as outras pessoas, não para nós, naturalmente, mas o contributo dele para a identidade e o valor que deve ser atribuído a todos aqueles que, ao longo de várias décadas, prestaram serviço cívico, moldaram gerações, contribuíram para o desenvolvimento económico, social e cultural da Ilha Graciosa. O seu trabalho hoje, com esta publicação, torna-o um elemento mais presente e mais dinamizador da realidade graciosense. Eu, tendo parte, digamos, da minha ascendência na Graciosa, sinto que a publicação deste livro e o esforço que ele tem feito e vai continuar a fazer engrandece justamente esta componente do território regional. São as pequenas histórias de grandes homens nas nossas pequenas terras que fazem a história dos Açores e que nos ajudam a compreender a atualidade e a forma como devemos lidar com o futuro. E há muito ainda por rememorar. Esse trabalho deve ser feito, ilha a ilha, e o José Ávila, no caso da Graciosa, começou por fazê-lo muito bem, com grande aceitação e com grande entusiasmo dos graciosenses. Vítor Rui Douros, um dos outros culpados por este lançamento, mostrou-se agradado por ver esta obra em papel, referindo que o mesmo significa uma declaração de amor à Ilha Graciosa, utilizando as memórias de José Ávila sobre pessoas que se distinguiram, de alguma forma, junto da sociedade graciosense. O também autor de várias obras ligadas à Graciosa destacou a amizade que une os dois e a infância em conjunto, referindo-se também à plataforma digital que serviu como base para que hoje se pudesse publicar este livro. Bom, eu li este livro com muita emoção e com muita comoção porque o José Ávila faz uma viagem no tempo e vai falar de pessoas que fazem parte do nosso imaginário afetivo, da nossa memória coletiva. Ele fala de graciosenses que nos marcaram e nos moldaram para a vida toda. E, portanto, é um livro muito marcante e, portanto, o que eu aqui tentei fazer foi dar, digamos assim, um cheirinho da época, anos 60, a princípio de anos 70, em que éramos crianças e depois, mais tarde, adolescentes, e a maneira como a ilha, como esta gente nos influenciou positivamente, mas também como tudo isto serviu para nós como uma iniciação. E quando digo iniciação a todos os níveis, a iniciação livresca, começamos com as carrinhas da Gulbenkian, da Biblioteca Itinerante da Gulbenkian, que foi fundamental, porque não havia leitura naquele tempo, os livros que se liam eram os livros da escola. E foi uma oportunidade que tivemos de aprender muito, aprender o mundo, lendo os livros da Gulbenkian. Depois, iniciação também na parte sentimental, na parte afetiva. Os primeiros namoricos, os primeiros cigarros fumados à socapa no Monte da Ajuda, os primeiros beijos trocados à socapa também e às escondidas no Monte da Ajuda, que era para nós, de facto, um espaço de iniciação. E toda esta vivência de uma ilha, a segunda ilha mais pequena dos Açores, de uma dupla ou tripla insularidade, porque de facto ficávamos fechados. Quando o Carvalho Araújo não passava aqui nem o Lima, ficávamos sem o azeite, sem o açúcar, sem o gás. E eu ainda sou do tempo em que gás era uma coisa que a gente não sabia o que era, no sentido em que eu ainda sou do tempo em que para tomar banho tínhamos que aquecer água. E só tomávamos banho ao sábado, era o chamado banho geral. Nos outros dias só se lavavam as partes. Bom, isto para dizer que eram tempos difíceis,
são bons tempos, mas não foram tempos bons, como eu dizia há pouco. Bons tempos porque, de facto, é o tempo da nossa infância enquanto paraíso irremediavelmente perdido. Não foram tempos bons porque vivíamos sob um regime ditatorial, em que havia repressão, em que havia opressão. Toda a minha geração e a geração de José Ávila viveu essa angústia da guerra colonial, para onde se ia e não sabia se se regressava. E, portanto, tudo isto nos marcou muito, nos moldou e tornou-nos aquilo, os homens e mulheres que hoje somos. Ah, sem dúvida, e aqui queria fazer, de facto, queria louvar o trabalho do Luís Costa, que pegou num blog, que neste momento é visto por milhares de pessoas. É incrível como a Graciosa, no século XIX, chegou a ter 2 jornais, e hoje, com todas as tecnologias, século XXI, não tem nenhum. De maneira que este blog é um jornal que é lido pela nossa diáspora, que é lido localmente, que é lido noutras ilhas, e que, de facto, ele próprio, enquanto repórter da RTP Açores, faz muito bem o seu trabalho, vendo a notícia dos três, de todos os lados, e, de facto, é sempre importante sabermos que a Graciosa não pode ser esquecida no mapa da globalização, e temos, apesar de sermos pequenos, temos que mostrar aos outros que temos coisas incríveis, porque é uma ilha das menos conhecidas nos Açores e é importante promovê-la. Este livro promove a faceta humana, a riqueza humana. Eu há pouco arrisquei aqui uma opinião quando disse que o melhor da Graciosa é a própria Graciosa e que o melhor que a Graciosa tem são os próprios graciosenses. Eu penso que a paisagem é muito bonita, a Furna do Enxofre é lindíssima, a Furna da Maria Encantada é lindíssima, mas o mais importante da Graciosa é mesmo as gentes da Graciosa, as pessoas da Graciosa, os graciosenses. Para o autor de Gente da Minha Ilha, Pedaços de Memória, foram os e-mails de Carlos César e Vítor Ruidores que o incentivaram a entrar nesta aventura, como referiu. Pois, como eu disse na minha intervenção, isso teve muito a ver com o incentivo que recebi do Carlos César e também do Vítor Ruidores, no sentido de, quando estava eu a meio ainda das minhas crónicas, eu recebi esses e-mails que me incentivavam precisamente a fazer isso, a juntá-las todas e transformar num livro. E foi isso que me incentivou e que me fez avançar para esta aventura que é, de facto, fazer um livro. As escolhas recaíram naqueles que marcaram a sua geração. Exatamente, portanto, foi as personagens que marcaram, digamos, a minha geração, que são várias, de vários estratos sociais, de várias condições económicas, são pessoas que, no fundo, marcaram toda uma geração. Não há ninguém que tenha nascido no final dos anos 50, no princípio dos anos 60, que não conheça as pessoas que estão ali retratadas. Muitas mais memórias com certeza existirão, tal como mencionou José Ávila no seu discurso, levando a crer que no futuro o Gente da Minha Ilha, Pedaços de Memória, poderá contar com mais edições. Tiago Correia, TC.F Informação, Canal Arte de Linha GRWTV, no lançamento do livro de José Ávila. T-shirts, canecas, canetas, aventais, bandeiras, panos, tudo o que você pode imaginar. Tudo o que você possa imaginar, a GRW Personalized vai realizar. Atreva-se a ter uma ideia e personalize-a com a GRW Personalized na Ilha Graciosa. O seu desejo é uma ordem. No que toca a construções, a Mellows Construction será sempre a sua opção. Nos Estados Unidos da América, em Peabody, a Mellows Construction sabe como trabalhar, sempre com o objetivo de o agradar. Desde janelas a telhados, passando pelas canalizações e obras de raiz, a Mellows Construction é a sua construtora. Com preços competitivos e com a melhor qualidade, a Mellows Construction traz a experiência do seu dono, sempre para terreno e apresentando o melhor staff para o satisfazer. Mellows Construction. Antes da obra, vem a confiança.